A Elmo tem 36 anos de mercado e atua em Brasília desde 2002. Nossos empreendimentos são únicos, sempre em locais privilegiados e com arquitetura diferenciada. Em 2012, desenvolvemos a ideia de um novo projeto no plano piloto. Nós queríamos um produto inovador, na melhor localização de Brasília. Escolhemos a última área residencial disponível no Sudoeste, uma região que oferece muita conveniência, segurança e qualidade de vida para os moradores. Um lugar perfeito, um sonho de morar. O nome Sonata surgiu da ideia das composições instrumentais, que muitas vezes levam anos para alcançar toda a sua harmonia e sincronismo. Nosso empreendimento também exigiu toda essa dedicação, esse cuidado dos profissionais envolvidos. Nossa missão era fazer um edifício para surpreender Brasília. Quando a MKZ Arquitetura foi chamada para desenvolver o Sonata Residencial, o desafio, na realidade, passou a ser um grande privilégio. Não é toda hora que a gente tem uma projeção residencial no plano piloto para se desenvolver. É um bairro consolidado, com raríssimas projeções ainda à disposição, e com isso o desafio foi muito grande. A localização foi fundamental para a definição do produto, o tamanho do apartamento, tipologia. Foi imaginado um apartamento definitivo para uma grande família. A localização nos impõe um respeito à cidade, ao tombamento, a tipologia, o gabarito, mas ao mesmo tempo uma releitura de materiais, de tecnologia, fazendo um prédio moderno. A escolha de materiais com especificação bem nobre, materiais duráveis, de qualidade, foi essencial para acompanhar o padrão que a gente imagina para esse empreendimento. A fachada ela é ousada, com muito vidro, granito, alumínio, atualizando a tipologia do plano piloto para uma obra nova. A arquitetura de interiores ela foi inspirada na própria arquitetura do edifício. Então, aquela modernidade que a gente viu estampada na fachada, a gente conseguiu trazer para os espaços internos. A gente consegue ver essa comunicação entre o exterior e o interior de uma forma bem clara. Nós vamos entregar os ambientes todos mobiliados e decorados. Então, a gente já faz o projeto pensando em realmente entregar de acordo com o que o cliente vai ver na imagem.
projeto do Sonata atende com conforto e sofisticação uma família com até 4 filhos. É uma residência de alto padrão e prioriza espaços amplos, arejados. Há opções de 4 suítes ou 3 suítes com sala ampliada. O cliente tem flexibilidade de escolha. Os diferenciais do Sonata são acabamento de altíssimo padrão, ambientes preparados para automação, inovador sistema de aspiração de pó central e aquecimento de água a gás. A segurança de alta tecnologia traz uma guarita blindada de controle de acesso por biometria. As áreas comuns serão entregues decoradas e equipadas. O Sonata é um empreendimento sustentável. A fachada em pele de vidro traz mais iluminação e possui conforto térmico para os apartamentos. Além disso, a Elmo vai entregar o sistema Bike Sharing, que é um sistema de compartilhamento de bicicletas, para que seus moradores usufruam de toda a conveniência e serviços da região do Sudoeste, aproveitando as ciclovias, parques e desfrutando de um estilo de vida único, o estilo Sonata de Viver. O Sonata Residencial vai surpreender pelo conforto, ousadia e, principalmente, pela sofisticação de suas linhas, da sua arquitetura, se tornando um marco na arquitetura residencial de Brasília. Sonata Residencial, o empreendimento projetado para ser um marco da arquitetura em Brasília. Uma referência em segurança máxima, aliada à alta tecnologia e acabamentos de altíssimo padrão. Tudo isso em uma das áreas mais nobres e de mais alta valorização em Brasília. Inspirado no luxo, composto com notas intensas de beleza e bom gosto. Uma obra-prima para poucos. Sonata Residencial. A composição do conforto e da sofisticação. Um empreendimento Elmo Incorporações.